Gustavo de Mello, que vai nos ajudar com conselhos, com música para acalmar os nossos corações nessa pandemia. Bom dia, padre. Bom dia, Fátima. Obrigado pelo convite. Muito bom tê-lo aqui com a gente, viu? Também com a gente a cantora Manu Gavassi, terceira colocada no BBB 20. Nós temos muito para conversar. Por ser uma figura muito influente nas redes sociais, acaba sendo cobrado por isso cada vez que precisa se afastar, precisa fazer essa desintoxicação, né, padre? É, eu acredito que de vez em quando a vida nos coloca num paredão, para usar essa linguagem que a Manu entendeu tão bem, e todo o processo de desconstrução se faz ali, né? Eu acredito que a dinâmica da vida, Fátima, a gente vive melhor à medida em que a gente aceita os processos de desconstruções, que são absolutamente necessários, processos normativos na vida humana, ninguém avança sem se desconstruir. Então, eu acredito que em alguns momentos a vida nos sinaliza para a necessidade de alguns recolhimentos que nos facilitam no processo de desconstrução. Eu sinto que o momento mais difícil da minha vida, que foi há 2 anos e meio, se bem que a gente sempre acha, né, que é o momento mais difícil, a vida sempre vai nos surpreendendo, eu tive uma necessidade muito peculiar, muito, muito urgente de ficar em mim. Eu acho que o que me adoeceu foi o excesso de saídas. Como pessoa pública e como pessoa pública religiosa, eu sou um líder religioso, e eu acolho com muita alegria a responsabilidade emocional, afetiva, que as pessoas me concedem. Como líder religioso, eu sou muito solicitado o tempo todo. Eu sou solicitado a ter uma postura, às vezes, muito pronta, fruto de uma construção histórica em que o padre acabou sendo essa figura muito pronta, aquela pessoa que estava nos velórios sem nunca chorar, aquela pessoa que nunca podia manifestar publicamente as suas ansiedades, os seus conflitos, porque parecia que isso desautorizava-nos. Parecia fraqueza, né? No momento em que a gente precisava dar consciência. Parecia uma fraqueza. E, na verdade, é uma fraqueza. E por que não dizer que a fraqueza também, sim, é bonita? Há o encanto na fraqueza, né? E, no momento da desconstrução, não dá para a gente ser muito público. A gente tem tanta coisa a ser recolhida que, se a gente quiser conciliar a desconstrução com a vida pública, eu acho que a gente se atrapalha e não faz bem o dever de casa. Eu não fico caçando sofrimento, eu não sou um masoquista, mas eu também não fujo. Quando eu percebo que existe um enfrentamento a ser feito com pessoas, com situações que me trarão sofrimento, eu dou um jeito de viver isso logo. Eu não gosto de deixar o sofrimento para amanhã. Uhum. E o momento da reclusão eu acho que é absolutamente necessário, né? E como nós estamos muito apressados, 3 dias é sumiço sim, Manu. Porque se a gente manda um WhatsApp, e a gente viu que a pessoa visualizou e não respondeu em 2 minutos, a gente já trabalha com a possibilidade que ela tenha tido um infarto. É verdade. É que eu fiquei 3 meses sem celular, então para mim... Você passou por esse detox, né? Você fez um detox mesmo de celular, de rede social, desse tipo de exposição para enfrentar outro. Mas esse das redes você estava desacostumada. Então, 3 dias... Agora, você imagina para quem estava carente e órfão da sua presença nas redes, você sai do confinamento e ainda só mais 3 dias, a pessoa falou, não, eu estava preparada, não é? Estava preparada para o fim do BBB. Mas depois do fim do BBB, ela ainda quer mais o quê? Não. Agora, me diga uma coisa, você fez um post que eu queria só confirmar se é verdade. Foram 6 horas de conversa com a Bruna Marquezine mesmo, depois? Foram. Impressionantes 6 horas. Meu Deus! Tinha muito assunto, Fátima, muito assunto. Tinha 3 meses de assunto. Você fez um post dizendo... Vocês fizeram a vacina da Covid? Fizeram o quê? Acharam a vacina, né? Criaram a vacina da Covid... Quase isso, mas ela botou lá risos, 2 horas por cada mês de confinamento, né? Em cada mês de confinamento foram 2 horas de conversa. Eu não sei se você contava para ela ou ela te contava coisas. Era mais ela para você, te atualizando? Cara, acho que era mais ela, porque ela não tava questionando. Meu Deus, ainda bem que você tá aqui, eu preciso te contar isso. Ela contava tudo. Porque acho que o meu confinamento, comparado à percepção que as pessoas tiveram, foi muito mais calmo, né? Sim. Eu tava dentro de uma casa que, assim... Grande parte de estar confinado, que é o que as pessoas não veem, porque não é muito, assim, legal de ver, é você sobreviver a um confinamento sem nada para fazer. Então, nossas atividades em grupo eram meio assim, ai, gente, o céu tá bonito, acorda todo mundo, vamos lá ver o céu, vamos lá ver foto nas nuvens.
era uma coisa assim que você nunca imaginou fazer. Sabe? Pra gente que tá conectado o tempo inteiro, saber se desconectar completamente, saber se entreter sozinho, sem nada, foi um desafio muito grande, assim. Isso era grande parte do confinamento que a gente sentia. Então, pra gente, era muito mais calmo, muito mais tédio algumas vezes, a gente tinha que saber lidar com fazer nada. E para as pessoas fora, a percepção era, você não sabe o que aconteceu. Porque aqui a gente também estava, né, André? Eu tenho uma dúvida, se dá para fazer uma previsão aqui, padre, que é o seguinte, se a Bruna levou 6 horas para contar para a Manu mais ou menos o que está rolando, imagina os professores de história daqui a 20 anos. Vão precisar de um semestre inteiro, né? Justamente, porque nós estamos vivendo uma época tão atípica, né? Nós não imaginávamos que, se falasses para nós em janeiro, que nós teríamos um tempo tão diferente como nós estamos tendo, nós não acreditaríamos. Eu acho que a formulação teórica daquilo que é vivido é sempre difícil. Eu costumo dizer, antes de escrever um livro, eu tenho que conviver com ele. E às vezes eu convivo com esse livro durante 3, 4, 5, 10 anos. Somente depois eu encontro o vocábulo que de alguma forma se aproxima do significado que foi vivido. É sempre um limite de linguagem. Bom escritor é aquele que tem menos dificuldade de buscar a palavra para poder dizer o que foi vivido. Agora, você já imaginou como que os livros, como que os escritores de história vão se aproximar deste momento, do sentimento deste momento, da realidade deste momento, para poder dizer a quem viveu depois de nós como foi. Agora, tem muita gente passando exatamente esse confinamento com muita ebulição. E a gente tem um quadro aqui no programa, que é o Tô Querendo Saber, que eu adoro, porque é um momento que normalmente, quando a gente tinha plateia, né, a plateia tirava dúvidas com as pessoas que estavam no programa. Então, hoje a gente vai fazer de um outro jeito. Roda a vinheta que eu explico já já. Então, esse é assim, normalmente a pessoa fazia pergunta e, no caso, vamos supor, o Padre Fábio vai responder e eu, Manu e André, a gente também pode dar nosso palpite, que a gente gosta de palpitar. Mas o senhor... Claro. Agora o senhor começa o que a gente fez? As pessoas gravaram à distância de vários lugares do Brasil e mandaram. Então, vamos para a primeira pergunta. É sobre um sentimento que vem atingindo todos nós durante esse período de isolamento social, que é a saudade de quem a gente ama. A pergunta, então, para o padre vem de Santos, no litoral paulista. Vamos ver. Padre Fábio, o meu nome é João Lucas. O que eu posso fazer na quarentena é que eu estou com muita saudade do meu avô. Ai, meu Deus do céu. Desculpa. Muito fofo. Eu fico, né, pensando o seguinte, que é muito lindo, fiquei emocionado. Toda saudade pede ritual. Como é o nome dele mesmo, João? João Lucas. João, toda saudade pede da gente um ritual. O ritual do abraço, o ritual de levar uma flor, o ritual de bater na porta e fazer uma surpresa. Então, como agora nós não estamos podendo viver o ritual mais bonito da saudade, João, eu lhe recomendo que você ligue sempre para ela. Hoje nós temos a facilidade de nos vermos através da tela do celular. Toda vez que você sentir vontade de estar com sua avó, com seu avô, com as pessoas que você ama, não dispense do recurso que esse aparelhinho, que às vezes atrapalhou tanto a nossa vida, isso até parece estranho, mas num determinado momento a gente percebeu que o celular nos afastava das pessoas. E agora, por incrível que pareça, ele está sendo um instrumento, um facilitador dos rituais da saudade. Então, vamos nos encontrar através do telefone, João. Muito legal. Vamos ver a segunda. A Tayana de Salvador, Bahia, enviou uma pergunta para a gente. Vamos ver. Bom dia, eu sou Tayana. Elas são minhas filhas, Marina e Malu. Somos baianas de Salvador. Tenho uma pergunta para você, padre. Como é que eu posso usar a força da fé para superar todo esse medo de contrair o vírus, mesmo com todos os cuidados que a gente está tendo? Um beijo. Olha, eu tenho uma regra de vida. Eu acredito em Deus, eu acredito na proteção dele, mas eu olho para os dois lados da rua antes de atravessar. Então, eu não dou a Deus uma responsabilidade de cuidar daquilo que eu sei que é um cuidado meu. Eu acho que a fé, neste momento, ela vai funcionar muito bem quando a gente faz o nosso dever de casa. Eu acho que quando a gente se expõe sem necessidade,
nós estamos com a regra do confinamento, a gente sabe que existem pessoas que não podem ficar, senão o país para. Mas se eu posso ficar, então a minha fé vai me ajudar a viver a restrição de não sair, ou de quando sair, tomar todos os cuidados necessários para que eu não tenha o contato com o vírus. É, eu acredito que nesse momento, uma maneira muito sábia de nós exercermos a fé em Deus é a gente exercendo o cuidado humano. Aliás, eu acho que nada nos aproxima mais de Deus do que quando cuidamos de alguém. Ainda hoje eu estava gravando um vídeo e eu falava que nos primeiros séculos do cristianismo as pessoas eram identificadas, porque elas eram proibidas de serem cristãs, eram com símbolos. O peixe, por exemplo, na porta de uma casa, sem que os governantes soubessem, ali os cristãos identificavam que moravam numa família cristã. Mas hoje o simbólico que pode nos identificar como cristãos é a capacidade que a gente tem de amar. De amar os que a gente não gosta, de amar os que são diferentes de nós, de sermos tolerantes com as pessoas que são diferentes de nós. E hoje a maneira mais eficaz de viver com fé o momento presente é a gente vivendo com todos os cuidados humanos para que o vírus não chegue na nossa casa. Que dica preciosa, né, Manu? A gente fica ouvindo também e pensando, nossa, é isso mesmo. Como falta amor, né? Exatamente. Padre, extremamente sensato, padre. Falo de novo, sou sua fã. Obrigado, Manu. Obrigado. Olha só, tem mais pergunta. Agora é da Larissa, ela é de Alfenas, Minas Gerais. Eu queria saber se o senhor tem dicas para nos dar para que o tempo que estamos passando nas redes sociais, que é bem alto, não aumente a nossa ansiedade, que eu tenho notado que está acontecendo muito comigo. Um beijo e muito obrigada. Beijo, Larissa. Eu, no início da pandemia, eu percebi que eu estava ficando muito ansioso com o excesso de informações. Então, eu não acho que a gente tem que ficar alienado, a gente não tem que fechar a porta das informações. Pelo contrário, a informação é prevenção. Quanto mais informados nós estivermos, quanto mais esclarecimento, Jesus já dizia que a verdade nos liberta e a verdade nos chega por meio das informações, que você pode escolher as suas fontes de informação. Nós temos muitas. Eu percebi que a minha ansiedade estava em ter excessivas informações. Então, ficar vendo a mesma notícia o dia inteiro. Foi na época, né, nós começamos com as notícias tristíssimas da Itália, ficava vendo aquelas notícias da Itália e aquilo foi me fazendo mal, até o momento em que eu cheguei à conclusão de que eu teria uma rotina de informação. Tá bom, eu acordava, que eu acho que as primeiras horas do dia são os momentos ótimos de nós recebermos notícias ruins. Se você tiver que falar um assunto desagradável com uma pessoa, não fale no final da tarde, não fale à noite, não mande um e-mail desagradável à noite apresentando um problema, não mande uma mensagem de WhatsApp com um problema depois das 6 da tarde, que a pessoa não tem tempo mais de metabolizar aquilo. Se você recebeu notícia de manhã, você vai ter o dia todo para metabolizar e depois esquecer. Então, uma tática que eu usei foi Covid-19 só na parte da manhã, nas primeiras horas. Depois eu queria ler, queria ver série, queria ver um filme, fazer alguma coisa que eu sei que pudesse fazer bem a alguém. Ok. Manu, você meditava muito na casa. Te ajudava, era um outro tipo de ansiedade porque você não sabia do que estava acontecendo aqui fora, mas tinha as suas questões lá de dentro. A meditação te ajudou lá muito? Muito. Não só me ajudou muito, como eu acho que fez eu ficar lá dentro, assim, pelos 100 dias, porque é muito louco, assim, eu vejo que vocês estavam vendo um confinamento e a gente outro, né? Só que o nosso não tinha informação nenhuma e nem nenhum tipo de entretenimento. Então, a única coisa que a gente tinha é olhar para dentro, é trabalhar o que você tem dentro, assim. Então, o tempo inteiro eu imaginava uma luz positiva na casa inteira, em todas as pessoas, não importa quem eu tivesse conflito, quem eu não tivesse conflito. Eu imaginava que aquela luz causava uma sensação boa em todo mundo ali, em todo mundo que assistia também. Era a minha maneira de me proteger, de me manter sã e de tentar, de alguma maneira, ajudar. Eu acredito muito em vibrações positivas, eu acho que isso tem total a ver com espiritualidade, eu acho que cada um tem a sua, né? Mas eu pensava muito nisso e isso me ajudou demais, assim. No começo do programa, eu não escondia para ninguém que eu tinha muito medo de não aguentar e pedir para sair, assim, que era muito difícil. Só que isso me ajudou tanto que, enfim, eu fui até a final, né?
É, eu acho que hoje em dia a gente vê até crianças, né, meditando, né, até no período escolar mesmo, né, em algumas escolas, que eu acho que é algo que a gente pode tentar realmente levar, porque nós vamos continuar nesse isolamento por muito tempo. Então, é importante, total, né? Foi um hábito que assim, mudou a minha vida esse período lá, porque eu tentava colocar a meditação no meu dia a dia, mas com a chuva de informação que a gente tem, com o dia a dia corrido, é muito difícil, né? Uhum. Então, eu me comprometi a isso, assim, mais de uma vez por dia, e assim, mudou completamente a minha ansiedade, até nesse período depois mesmo que eu precisei ficar mais reclusa e tudo, até o meu entendimento sobre essa situação está sendo diferente, eu acredito que seja por conta desses 100 dias que eu mudei esse meu hábito. A ficha dela caiu, mal ela saiu da casa. A sua ficha da gravidade do que a gente enfrenta, caiu em que momento? Porque a gente está com um quadro aqui que as pessoas contando para a gente em que momento a ficha caiu. A sua ficha caiu quando? Logo no início? Foi logo no início, Fátima. Ah. Logo no início. Eu tive uma percepção de que nós enfrentaríamos algo muito grave. Eu estava até fora do Brasil. Tanto é que eu apreciei a minha volta, eu estava em Lisboa, eu apreciei a minha volta, eu ia ficar lá durante o mês de fevereiro e março, aí eu decidi que seria bom vir para casa, porque eu sabia que algo de muito pesado e difícil aconteceria, e que eu precisaria de uma rotina terapêutica. Eu acho que fora de casa a gente não consegue fazer uma rotina terapêutica. A Manu estava dando como exemplo a meditação como um instrumental que ajudou a suportar o confinamento do programa. Nós todos também estamos confinados. E com uma desvantagem, Manu. A gente não tem aquela piscina linda, a gente não tem uma academia, a gente não tem uma reunião de pessoas. O povo brasileiro que está confinado em situações muito difíceis. São famílias muito pobres. Boa parte das pessoas não tem um entretenimento. A gente estava falando aqui que a gente vê filme, que a gente vê série. Vamos pensar naquelas famílias que não têm esse conforto. E a rotina terapêutica, ela não significa necessariamente aquilo que está fora de nós. Às vezes a gente cai na tentação de que, eu agora vou tomar um banho de piscina e isso é rotina terapêutica. Tá bom, o cuidado que você pode dar ao corpo, o prazer do corpo, é uma coisa, mas a gente não pode se esquecer que as pessoas que alcançaram a maior iluminação da alma, elas estavam absolutamente restritas, com restrições extremas. Nós temos a vida monástica, ela surgiu na história da igreja por volta do ano 300, 300 e pouco, e nós temos algumas figuras que são emblemáticas na vida monástica, como Santo Antão, um nome estranho, né? Mas de um grande homem. Como que aquele homem descobriu que ele poderia viver uma rotina terapêutica para a alma? Indo para o deserto, um lugar onde existiam muitas restrições. Ele não queria ficar dentro dos conventos, onde ele tinha tudo com mais facilidade. Ele queria ficar restrito. Quanto menos coisas a gente tem ao nosso redor, maior é a possibilidade da concentração. Então, a regra às vezes parece muito mágica, mas não é. Quando eu me disponho a viver o caminho interior, o que eu tenho de fora não me interessa tanto, porque eu preciso andar é por dentro. Uhum. Então, às vezes, um autor, um bom livro, torna-se uma fonte de uma rotina terapêutica. Então, eu não estou podendo conversar com as pessoas. Tá bom, então eu quero conversar com Michel Proust. Eu quero ter essa mente, uma das mais brilhantes do mundo. Eu tenho os livros dele aqui. Ou não tenho, eu vou procurar na internet algum PDF que eu possa ler. Eu quero fazer uma experiência de trazer o que é bom e aquilo que me eleva. Isso nós podemos chamar de oração, de experiência mística, chamamos de meditação, tudo aquilo que nos faz viver os caminhos de dentro, que eu acho que é a única solução para quem quer suportar com saúde mental, emocional e física o tal confinamento. Padre, a gente vai ver agora quando a ficha caiu para um homem chamado Ronaldo. Ele é de Santo André, São Paulo, e foi de uma maneira muito difícil. Vamos ver. Meu nome é Ronaldo, hoje moro em Santo André, nascido e criado no Fundão da Zona Leste, no bairro Cardoso Franco, em São Paulo. Minha ficha caiu quando o médico falou para mim que meu irmão tinha postado positivo para o Covid-19. Minha ficha caiu quando os médicos falaram para mim que os rins do meu irmão estavam parando de funcionar.
Minha ficha caiu após 15 dias de luta, brigando contra esse vírus que destrói o pulmão e ataca outros órgãos. E o médico falou para mim, seu irmão não resistiu, foi morar com Deus. Muito, muito triste mesmo, né? Muito forte. Eu acho que esses depoimentos mostram para a gente a dureza desse período que a gente está enfrentando e como o que a gente está conversando aqui, como o amor pode ajudar de alguma maneira. Mesmo à distância, ele vai chegar e certamente o Ronaldo vai precisar do amor de muita gente para superar tudo isso que ele está vivendo. O padre tem estado confinado, mas tem feito as missas online da capela de casa, né, padre? As missas continuam, as orações, né? Eu tenho feito, Fátima. Na verdade, eu nunca tinha passado pela possibilidade de fazer uma live na vida, né? Nunca. E de repente eu descobri que hoje as pessoas estão necessitadas de alguém que proporcione um momento assim, como é a missa, para nós que somos católicos. E eu sei que muitas outras pessoas que não são católicas assistem por causa do momento da reflexão. A gente percebe direitinho a audiência, como aumenta no momento da homilia, como as pessoas estão necessitadas de ouvir. É porque é um desamparo, né? Nós estamos todos muito desamparados emocionalmente, socialmente. O confinamento gera dentro de nós uma insegurança. Você não pode mais ter aquelas relações que antes você tinha. A vizinhança perde um pouco o significado. Você sabe que está ali, mas você não pode se aproximar. Então, esse desamparo pede da gente uma intervenção espiritual. Então, eu, como padre, eu tenho tentado entrar na vida das pessoas para oferecê-las isso. Mas, Manu, o padre também tem um lado cantor. Então, ele gravou um clipe nesse período com... Quer dizer, um pouquinho antes, né, padre, agora, com Simone Simaria, exatamente para falar... A gente nem... Ficou muito legal. A gente vai ouvir um trecho. A gente não sabia, não sabia que íamos viver isso. Eu ganhei essa música para gravar no ano passado. Já estava a base toda pronta, só que eu e as meninas ainda não tínhamos conseguido nos encontrar para a gente poder gravar juntos. E aí deu certo no início de janeiro e logo em seguida começou a acontecer tudo isso e a música veio como se fosse, tivesse sido preparada justamente para esse momento. Vamos ouvir então, vamos lá. Combinou mesmo, muito com o momento. Agora, padre, felizmente, além das orações, além da música, o padre tem uma verve assim, muito bem humorada. E, Manu, vou te mostrar um vídeo, mostrar para você que está em casa, que me fez rir muito e me fez muito bem. Porque todos nós já passamos por esse momento durante o... Ah, não fica com vergonha não, padre. Gostou, agora eu vou mostrar. Ele fala do cabelo dele, Manu. Você também sofreu com o seu crescendo lá, né? Você queria ele mais curtinho, que você gosta mais curtinho, né? Eu queria o meu com um pouquinho mais claro, não conseguia. E o padre... Agora... Ele está rezando para cair o sinal. Ele tá rezando não pode pra... rezar para cair o sinal, não. Deixa eu dar água. Dá... Padre, não tá... mas até que ele estava conformado com o cabelo dele, vamos ver. Estou sentindo falta de algumas coisas, claro, a restrição, né? Eu não poder ir cortar o cabelo, fazer a barba, mas por enquanto está tudo bem. Ainda está contornável. Não chegou naquela, ah, meu Deus, que desespero, preciso cortar o cabelo. Não, ainda está dando para segurar a onda. Pode ser que daqui um tempo fique mais difícil, mas por enquanto está tudo tranquilo. Um abraço para vocês aí, hein? Muito obrigado. Eu estava ansiosa para te ver hoje, padre, para ver como é que estava a situação. Ele estava conformado com aquele cabelo todo em pé. Estava ótimo mesmo, padre. Fica com vergonha. Olha, eu gostaria de fazer uma autodefesa. Eu gostaria de fazer uma autodefesa. A minha idade mental no Instagram não corresponde à que eu tenho na vida. Que bom que a gente pode fazer. Mas sai correndo. Mas é sempre divertido, sempre com respeito e sempre com muito humor. Padre, muito, claro, muito bom contar com o senhor aqui nessa manhã, viu? Muito obrigada. Eu tenho certeza que suas palavras tocaram o coração de muita gente. Fátima, eu sempre agradeço o seu programa
é para mim um espaço de fala, onde a gente tem a oportunidade de falar do que a gente pensa, do que a gente acredita. Nós partilhamos as questões do momento. E obrigado mais uma vez por me convidar, por estar com vocês e com o público tão maravilhoso que agora está ligado com a gente. E se, assim que possível, vamos estar pessoalmente juntos, então, para o senhor cantar aqui no nosso palco novamente. Muito obrigada, viu? Um abraço, Paulo. Se Deus quiser. Obrigado a você. Beijo, beijo, André. Beijo, Paulo. Beijo.